2022, eu comecei a sentir um certo desconforto na região dos ovários. Aí veio junho. Eu praticamente fiquei com sangramento quase 30 dias. Era um sangramento que não cessava. E foi constatado que eu tinha um cisto no ovário. Um cisto muito grande. Um cisto tanto no ovário direito quanto no esquerdo. E ele me falou, Silvia, sua cirurgia nós vamos começar ela por vídeo. Mas se eu ver a necessidade, eu vou abrir e vou tirar tudo. Vou tirar seu útero, vou tirar trompas, vou tirar os cistos e os ovários, né? E aí, realmente, ele teve que tirar tudo. Foi tudo rápido. A cirurgia foi marcada rápida. Logo depois da cirurgia, comecei a quimioterapia rápido também. Primeira vez que eu fiz a quimioterapia, eu senti muito cansaço. Não tinha começado com o programa. Depois que eu comecei o programa, né, que eu comecei o PASI, foram os três ciclos que eu não tive muito efeito colateral. Eles eram rápidos de passar. O paladar mudava. Mas rapidamente, Brenda, também ele voltava. Primeira quimio minha soltou o intestino. A segunda não soltou, a terceira não soltou, a quarta não soltou, foi normal. Por exemplo, eu fazia as quimios na sexta-feira. No sábado, Brenda, eu tava ótima. Eu saía pra rua pra fazer as coisas na rua. Conseguia, por exemplo, com 5 dias depois da quimioterapia, voltar a malhar, por exemplo. Eu conseguia vir aqui pro escritório trabalhar. Brenda, eu no dia 23 de dezembro, eu fiz quimioterapia, dia 24 era Natal, eu sentia fome. Meu médico sempre comentava que eu tava indo muito bem. Ele sempre comentava, meus exames estavam bons. Eu tava seguindo a alimentação do programa, do PASE. Não é nada assim, mirabolante. Você vai, igual você falou, a gente se encaixa de acordo com o que a nossa região tem. Então, assim, é um programa muito mais completo. Então, assim, se falar que o programa, ele deixa a desejar em algo, de maneira nenhuma. Ele entrega aquilo que ele promete. E muito mais. Porque tem coisas ali que fala, nossa, eu não sabia disso. O programa, ele não te dá nada mirabolante. Ele te entrega o que você tem que fazer todos os dias, do dia que você nasce até o dia que você morre. Que é comer a comida saudável. Que é comer aquilo que não vai te deixar doente. Eu recomendaria para todos que estão passando por um tratamento de quimioterapia. Para quem está em tratamento e para quem não está em tratamento.